muito obrigada por estarem com a gente hoje. Foi um prazer estar com vocês. Quero apresentar a banda que me acompanhou aqui hoje. Marco Antônio nos teclados e percussão. Renato Vieira no baixo e no violão. Gabriel Carvalho na bateria, na percussão e no violão. E com vocês, Casa de Flores. As cores e te dizer pra ficar. Vou viver em volta da floresta, me trazer de volta no coração da natureza que sabe o que é melhor. Vou viver em esquisita, bonita, atrevida.